Eins mal. Pô, tinha uma. Meio bobão aqui. É na fase 6 que é a fase secreta.
vida louca. Ah, eu não lembro onde vai, onde vem, onde vai nessa fase. Rapaz, é bom quando eles morrem. Você tá de desvantagem nisso acontecer.
Pera aí, deixa eu ver o negócio. Ah, é, com ele não funciona. Não funciona, a Tesla não pega com ele. E às vezes faz um labirinto. Aqui vai vir. A última chave, um checklist completo, né? Chifrudo. Eles têm uma espécie de alma própria. Fila da puta. Interessante episódio agora. Cara, vamos encarar eles de uma maneira mais inteligente. Burro.
Opa, opa, opa. Ah, vai ter a próxima fase, vai ser legal pra caralho, se eu não me engano. Espelho. Salvar tempo. Vou lá, uma estratégia boa para passar por isso. Trouxa.
só tem a gente até debaixo da água. Eu acho que o meu download que eu tava fazendo bugou. Deixa eu ver se tá. Pera aí. Ah, como elas são burras.